Boa tarde para você. A gente começa com essa notícia triste, mas vamos relembrar a carreira dele já já, que é muito bela. O Globo Esporte começa com a rodada de jogos do Campeonato Brasileiro. Amanhã você vê aqui na Globo Minas, Esporte contra Atlético, direto lá do Recife. E para conquistar a primeira vitória à frente da equipe, o técnico Marcelo Oliveira está cobrando muito o treinamento de finalizações. Já o Esporte vai entrar em campo em uma situação delicada, está na zona de rebaixamento. Amanhã tem também Cruzeiro e São Paulo lá no Mineirão. E olha, o técnico Paulo Bento vai voltar ao banco de reservas após cumprir suspensão contra o Botafogo. Já o América enfrenta o Figueirense amanhã no Independência. O jogo é às 11 da manhã e sob o comando do auxiliar técnico Cláudio Prates. O clube segue na busca de um treinador substituto para o Givanildo Oliveira. E começou a disputa da Copa América Centenária lá nos Estados Unidos e os donos da casa perderam para a Colômbia. Quer ver como é que foi? Hoje à noite enfrenta o Equador, jogo ao vivo às 11 horas da noite para você. E vai ser num estádio de muitas lembranças para o técnico Dunga. Ele é o homem mais rápido amanhã do mundo. Amanhã tem etapa gaúcha da Stock Car em Santa Cruz do Sul, hein? A quarta dessa temporada. E um casal de apaixonados por velocidade ganhou um... Daqui a pouquinho no Globo Esporte, a história de Muhammad Ali, a lenda do boxe mundial. E a seleção dos lances de destaque da... Agora sim, tá na hora dos lances mais marcantes da quinta rodada do Brasileirão no GE10. E a sexta rodada do Brasileirão já começa hoje. Você já escalou seu time no Cartola? O mercado fecha agora às 14h. E os preferidos da galera estão aqui, ó. O Marquinhos Gabriel e o Luciano do Corinthians e o Luan do Grêmio. E o revezamento da tocha segue por terras nordestinas. A chama que a gente fala da morte do mito do boxe mundial, Muhammad Ali. A trajetória... Morreu nos Estados Unidos, Muhammad Ali, aos 74 anos. Há 3 décadas, ele enfrentava o mal de Parkinson. Ali não foi apenas o maior boxeador da história. Não foi só um ídolo do esporte mundial. Foi, acima de tudo, uma das personalidades mais inspiradoras do nosso tempo. Até segunda-feira.